uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards. Como está, Sam? Alguma coisa errada, Jake. Estávamos escavando 2,5 metros, 3 metros por hora. Nas últimas 3 horas, só alguns centímetros. Coloque mais 2.500 quilos e aumente a rotação para 25. Ah! Troca de turno. O quê? Pô, cara, que efeitos sonoros são esses, hein? Eu tive um sonho. Foi isso que o Martin Luther King disse. Eu tive um sonho. Só que o sonho não é esse. Vambora, vambora. Levante-se. Mark. Vai acontecer uma coisa. Uma coisa ruim. Vamos nos acabar pela glória do petróleo Zortron. Eu sonhei. Eu sonhei que todos íamos morrer. Um de cada vez, como sempre. Troca de turno. Vambora, levanta. Mark, eu... Vamos embora, Phil. Certo. Estamos perfurando 24 horas por dia, 55 dias seguidos. Estamos a quase 1.000 metros no solo oceânico. E daí? E daí nenhum sinal de petróleo nas incisões. Eu sei. Ei, Jay! Em toda a plataforma onde trabalhei, 2 era o máximo. É um geólogo da companhia. Nunca vimos esse homem. Qual é o problema? O garoto... sonhou que todos vamos morrer. Que é isso? Você é experiente, conhece o trabalho. Um cara desce mais de uma vez, fica agitado, tem um sonho ruim e você vem me contar que está preocupado?